Fala, meu amigo fazendeiro! Fala, tudo bem com vocês? Meu amigo rei do gado! Rei do gado! Graças a Deus! Olha nós aqui de novo, na segunda propriedade. Na segunda propriedade do dia, isso mesmo. Pessoal, estamos mais uma vez no município de Pindamonhangaba, a cidade mais bonita do Vale do Paraíba. Gente, nós vamos trazer uma novidade para vocês aqui, tá? Essa propriedade nós já fizemos ela duas vezes, né, Tadeu? Duas vezes, é a terceira vez agora. É a terceira vez que nós vamos filmar essa propriedade, uma propriedade de 40 alqueires, 200 metros da rodovia Caio Gomes Figueiredo, mais ou menos aqui uns 10 quilômetros do centro da cidade, super fácil acesso, tanto para Dutra, quanto para Floriano, que vai para Carvalho Pinto. Enfim, pessoal, uma fazenda com uma topografia excelente. Ela serve tanto para lavoura, quanto para criação de gado, né? E também pode ser explorado também aqui para loteamento, né, Tadeu? Devido o acesso dele próximo da cidade. Gente, uma propriedade incrível. Temos uma novidade para vocês. Nós vamos atualizar vocês em relação a valores, né? O proprietário aqui decidiu baixar o preço para poder vender, tá? Agora, dessa vez, nós vamos vender. Então, nós vamos filmar para vocês aqui mais a parte da estrutura, né? Porque o drone vai fazer o trabalho do pasto para nós. Porque hoje o sol aqui na cidade, gente, olha como é que tá. Tá um sol de rachar aqui. Pessoal, então, para você que ainda não é inscrito no canal, já se inscreva no canal aí, deixa o seu comentário, o seu like e me fale de onde você está falando. Beleza? Vamos mostrar pro pessoal aqui, Tadeu? Vamos. Então vamos lá, então. I don't know what I'm to do. I just miss you more than anything. It's way too quiet in the house. I'm just wasted on the couch. Cause I don't... Pessoal, vamos lá. Sejam todos muito bem-vindos. Eu fiz bastante imagem de drone aqui na área de pasto, né? Uma área muito bacana, plana, parece um campo de futebol. O último vídeo que nós gravamos aqui, nós cometemos uma grande besteira, a gente não falou de água, né? Que é uma coisa muito importante na propriedade. Então essa aqui é uma propriedade, pessoal, de 40 alqueires, ela tem duas nascentes, ela tem um poço artesiano aqui na frente, aqui, ó, de 51 metros, né, Tadeu? 50 metros com bomba. 50 metros com bomba e ainda tem a água da companhia, da Sabesp, né? Então, ou seja, é uma propriedade que não falta água. É 51 metros, né? 51 metros de poço, né? De poço. Pessoal, vou dar uma volta com vocês aqui no entorno. Você não quer ir por aqui para a gente passar perto do gado ou não? Vamos. Então é só encostar a porteira. Chega, fecha aí. Pessoal, a atualização que a gente quer passar para vocês aqui é o seguinte. O primeiro vídeo que nós fizemos aqui há um ano atrás, né, Tadeu? Mais ou menos. Isso. A pedida aqui estava em 15 milhões. No dia eu até falei para o proprietário, falei, tá um pouquinho puxado esse valor aí, 15 milhões está um pouquinho fora. Mas mesmo assim, a propriedade é dele. Ele coloca o valor que ele quiser vender, né? Ó, pessoal, mostrando para vocês aqui a área de confinamento para 400 cabeças, tá? São dois galpões desse aqui. Aí passou-se uns 6 meses, ele nos chamou novamente e baixou o valor para 12 milhões, né, Tadeu? Para 13. Para 13 milhões. 13 milhões. 13 milhões de porteira fechada. Ia ficar com o gado. Aqui é uma fazenda leiteira, tá? E com algumas cabeças de corte também. Né? E ele ia deixar com os maquinários, com trator, a silagem, tratores, roçadeira, Bauer, né? Enfim, misturador, completinha para trabalhar, completo, né, Tadeu? Completo. Completinha para trabalhar. Fazenda completa. Fazendinha completa para trabalhar. Aí o que acontece, pessoal? Passou-se o tempo, né? Chegamos a trazer alguns clientes aqui na propriedade, inclusive teve cliente que levou um pouco do solo, né, da terra, para fazer análise do solo e viu que é uma terra boa de agricultura, uma terra boa, mas não deu negócio porque ele precisava vender a propriedade dele lá no estado do Rio de Janeiro. Conversei com ele há um mês atrás, ainda não vendeu também. E agora, atualizando vocês,
valor para vender, tá? Para você chegar aqui, não tem margem de negociação. Eu já falo aqui no vídeo para vocês. Não adianta vir com margem para poder negociar, que não tem, né, Tadeu? Não, negativo. Chico falou para nós que esse valor aqui não dá para negociar. 10 milhões à vista. 10 milhões. Sem permuta. Sem permuta, né? Você vem aqui e você leva essa propriedade hoje com 50 cabeças de vaca, 50 né? 50 cabeças de gado, de leite, de corte. Aham. Uhum. Um boi, um touro PO, Gir. Aham. Uhum. E um touro Nelore PO. Certo. Aqui um, também ele faz recria também, né? E um botijão de sêmen com 3.600 doses. Aí, pessoal. Então aqui você vai chegar, vai pegar essa propriedade, por mais que ele está querendo vender, é uma propriedade que está muito boa de conservação. Olha o galpão para vocês verem aqui, ó. A propriedade produtiva, que está produzindo? Produzindo. Ele já produziu aqui 6 mil litros de leite ao dia. Aham. Uhum. Só que agora está com bem menos. Está bem menos, né? Na verdade, ele, o Chico está parando com a operação dele, né? Ele está com 1.500 litros de leite ao dia. Aham. Uhum. Então, pessoal, hoje, para você levar essa propriedade aqui, no valor de 9 milhões e meio, desculpa, valor de 10 milhões, 9 milhão e meio seria porteira aberta, tá? Se você não quiser o maquinário, não quiser o gado, vai ser um valor de 9,5. Eu acho que não compensa, né? Eu acho que por 500 mil reais, como você vai precisar mesmo de maquinário... O gado, maquinário. Né? Maquinário, gado, para começar trabalhando. Então, eu acho que vale a pena... comprar ela da porteira fechada mesmo. Mas de repente você já tem aí seus maquinários também, suas cabeças de gado aí, aí você pode trazer. Sai por onde agora, meu amigo? Vamos repassar no gado ali? Vamos. Então vamos lá, pessoal. Acho município Pindamonhangaba, estado de São Paulo, região do Vale do Paraíba. Nós estamos aproximadamente aqui 150 quilômetros da capital paulista. O acesso todo aqui de asfalto só tem 200 metros só até a rodovia, que é uma estrada de chão batido, né? O caminhão não vai ficar travado aí na... Estrada muito boa. Vai vir de boa. O caminhão não vai ficar parado aí. Não, estrada maravilhosa. Abre a porteira, Tadeu. Pode passar, meu amigo. Pra nós passar aqui é ruim, né, Tadeu? Por causa da ordem aqui. Deve estar tirando leite, né? Deixa eu dar uma olhada ali. Se estiver tirando leite, nós vamos mostrar pra vocês também aqui a parte da ordenha, que são a ordenha mecânica, tá? Ordenha automática. É espinhão de peixe pra 10 vacas. Tá limpando aqui. Um espinhão de peixe pra 10 vacas. Se dá pra ele passar por aqui. Vamos passar por aqui? Tá. Machigi! Ô, acabou! Olha o pessoal fazendo o trabalho aqui, a manutenção. Tá lavando, né? Opa! Tá bom? Ô, Rony. Aqui é o espinhal de peixe para 10 vacas. Espinhal de peixe para 10 vacas, né? 10 vacas. É, ordenha mecânica. Cadê? Abre aqui para nós aqui. Aqui, meus amigos, fica o resfriador para 5 mil litros, né? É. É o tanque de 5 mil litros. Então, tudo isso aqui vai ficar na propriedade no valor de 10 milhões. Vamos mostrar alguns tratores ali? Vamos, alguns maquinários. Aqui, pessoal, ó, caixa d'água está ali. Né? É, como já foi falado aqui, 51 metros de profundidade, duas nascentes e água da Sabesp. Então água não vai faltar para vocês aqui. Tem uma casa-sede muito boa, vai ficar aqui 50 cabeças, né? Os maquinários, oito cachorrinhos vira-lata. Aí, trator com carreta em ciladeira. Uhum. E é nova. Nova. É ciladeira, vem do lado de lá. Sim, vamos para lá de lá. Vamos mostrar o trator primeiro aqui. Trator, carreta e seladeira. Os cachorrinhos vão ficar também, Tadeu? A carreta basculante.
E os cachorrinhos, vai ficar também ou não? Vai. Os gatinhos? Vai. Esse aqui é o Bauer, né? Uma Bauer. Bauer. Entendeu? Opa, bom, acabou. Mineirinho, ali tem outra carreta, Rony, ó. Trator. Aí. Cadê, Tadeu? Ali tem outra carreta, Mineirinho. Ô, Mineiro, essa carreta, carreta com misturador, né? Ó, o funcionário falou, se for ficar com ele, aumenta mais 1 milhão aqui no preço da fazenda, tá? Gostou, né? Mais 1 milhão tá pago, né? Olha o maninho outro lá. Ó, pessoal. Gente, então é uma fazenda completinha. Essa daqui é uma carreta com um misturador. Nós já fizemos um vídeo dela, mostramos tudo, 2 vídeos, nós já mostramos tudo dela. Esse aqui eu vou resumir um pouquinho mais, vou mostrar ali a parte da silagem ali, Tadeu. E já vamos encerrar. Tem essa carreta com balanço, ó. Vou mostrar bem detalhado pro pessoal. Essa carreta é para trato, com balança. Certo. Entendeu? Para tratar do gado. A Bauer já foi, né? Já foi filmado. Agora esse trator já filmou, essa carreta já filmou. Mas depois nós vamos ler, né? Ali eu vou deixar o link do outro vídeo que a gente fez, que a gente andou nela todinha, né? Tá joia. Aqui tem outra carreta também, ó. Outro Sim. misturador com balanço. Vai ficar essas duas? Vai. Tudo zero. Isso aqui é o que, Tadeu? Sabe? Que isso daí é roçadeira. Ah, roçadeira, né? Roçadeira. Depois tem aqui outro trator com uma plana. Aí, ó. Trator zero com plana. Meus amigos, então no valor de 15 milhões para 10 milhões, tá? Tem um gerador para 25 kW. Tudo isso vai ficar? Tudo vai ficar. Tem um guincho ali, ó. Cadê o guincho? Olha. É. Ah, para 1.000 toneladas. É, também tem uma balança, pessoal. Balança, uma balança rodoviária. Rodoviária de 80 toneladas, né? 80 toneladas. 80 toneladas. No último vídeo que eu fiz, eu falei 800 toneladas. Então vai ficar a balança também, rodoviária de 80 toneladas. O Chico, ele acabou de cortar a capineira aqui. Ele tem uma área de plantio de capineira. Posso pegar meu óculos? 6 hectares. Você vai fazer o quê, Tadeu? Pegar meu óculos. Vai pegar o óculos? É uma besteira, né? Vambora. Mas... Vambora. 6 hectares capineira. Toda hora eu fico fechando o olho, cara. E ali, pessoal, ó. Tem aqui 1, 2, 3, 4 trincheiras para silagem. A casa sede tá ali na frente. Ali tem uma concha. Tem 7 casas de funcionários. Funcionários. Tem uma concha aqui, né? Tem. Olha como tá bonito. Tá bonito, né? Tô tudo limpinho as trincheiras. É. 4 trincheiras pra sino. Foi ali que você torceu o joelho, né? Foi. A primeira. O amigo Tadeu aqui, ele veio pegar um capim aqui pra tratar do cavalo, né, Tadeu? Torceu o joelho aí. Meus amigos, então. Agora tá tudo bem explicado pra vocês aqui. Tem um tanque de cevada ali. Tanque de cevada tá aqui na frente, vamos chegar ali, mostrar a balança e a gente já vai encerrar mais essa apresentação aqui. Junto com meu amigo, meu irmão, meu parceiro Tadeu, Geraldo Tadeu. Irmãozão Rony, ei, Roninho. Tamo junto, né, Tadeu? Tamo junto sempre, eterno. Isso aqui é o tanque de cevada, tanque de amigos. Cevada. Aqui é uma balança. Tá, a balança. O trumo, a tronqueira. Tronco. Brete. Completa. Tudo completinho. Embarcador. Embarcador. Tá aqui, pessoal, ó. Mais uma propriedade aqui. Sendo negociada na cidade de Pindamonhangaba. Junto com meu parceiraço Tadeu aqui. Tamo junto, eterno. Telefone tá aí na tela. Se você gostou, quer fazer uma visita, faz o quê, Tadeu? Só entrar em contato com o telefone. Entrar em contato com o telefone, tá no vídeo. Entrar em contato com o telefone, tá no vídeo.
Vai ser um prazer atender vocês aqui. É isso, Tadeu? Isso. Vamos soltar o drone para eles verem aqui agora, vamos então? Vamos soltar o drone. Então vamos, então. Valeu, pessoal. Um abraço.